É isso aí, galera, tamo junto. Esse foi um videozinho para mostrar todo o processo do banho de sol e do banho dos meus coleiros. Só o Mac ficou fora dessa, não tomou banho, ficou ali só batendo ordem, mas de resto todos tomaram banho, foram na sequência certinho. Coleiro Braddock, Pérola, Big e Mac. Isso aí, tamo junto, valeu, fui.